As festas de fim de ano chegaram e em Rondonópolis fogos de artifício somente sem som. A restrição está prevista na Lei nº 11.422, de autoria do vereador Adonias Fernandes. Ela proíbe o uso de fogos de artifício com efeito sonoro durante o período da pandemia. A proibição vale para locais fechados e abertos, áreas públicas e locais privados. Segundo Adonias, os fogos de artifícios com efeitos sonoros são nocivos, perigosos e invasivos, principalmente à população idosa, aos animais e também ao meio ambiente. Em Rondonópolis já houve casos de animais que morreram devido ao pânico causado pelos barulhos dos fogos. Para quem descumprir a lei, caberá multa de R$ 2.000, valor que será dobrado em caso de reincidência, inferior a 30 dias. A multa será atualizada anualmente pela variação do índice de preços ao consumidor amplo. Muitas lojas já oferecem várias opções de fogos de artifícios silenciosos para o fim de ano. Caio Henrique Fraga aqui de Rondonópolis para o Boletim 90 Segundos.